telefone, não me ligues mais, porque já estou cansado de ser o remédio pra curar os seus tédios quando os seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai piscar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. É daquela de você lamber sal no coxo, sair rinchando de pasta fora, né? E bom, gente, lembrando a todos vocês que no dia 5 e 6 de setembro acontece o novo Riachuelo, a sexta cavalgada, Zé Roberto. Tudo começou devagarzinho com a primeira cavalgada, pequeninha, e a gente tava lá marcando presença e hoje, graças a Deus, já trabalhando para a sexta cavalgada. E essa aqui é a primeira, né? Mas o ano que vem tem a segunda, né? Se Deus quiser que você estiver tudo junto e misturado aqui com a gente. Ô Pedro, obrigado aí, o Pedro Cabeça. Obrigado aí pela presença sua. E agradecer aqui os nossos patrocinadores, que o Moraes Montem vai fazer essa igreja, mandar o Domingo e o Mauro preparar a viola para chegar para cá, que o Moraes Montem tem que se alimentar também. Saco vazio não para em pé, né? Então a gente tem que... Eu quero aqui agradecer os patrocinadores, Nilson Beck, né? Nilson Despachante, Autoescola Nova Médici, a Casa da Lavoura, Fazenda Califórnia, Cachorrão Motos, Estância Farroupilha do Vaca Gorda, Fazenda Santa Catarina, Chácara do Som, a Prefeita Lourdinha, Relinha Eletrista, o Deputado Maurão de Carvalho, Sítio Bom Jesus do Teixeirinha, a Estância Nova Esperança do Ditão, na 128, Esquinão Agropecuária, a Vereadora Todinho, o Vereador Geraldo da Vitória, lá de Alvorada do Oeste, o Comercial Caçula, Deputado Laerte Gomes, a Festa Moda, Fazenda Caipira, Vereador Sargento Rubi, passando aí com o almoço e com o café da manhã, né? Café da manhã lá na Dona Maria. E quando eu falei aqui, Montenegro, que essa cavalgada foi idealizada pelo Miro, o nome dele é Valdomiro Ferreira. E o nome do cantor que nos deixou e que eu sou fã, né? Também chamava Valdomiro Ferreira, o nosso saudoso goiano, né? Saudoso goiano, o nome dele era Valdomiro Ferreira e tem uma música que ela é muito linda e conta uma história, né, Zé Roberto? A música sertaneja, ela tem uma letra, tem uma história pra gente ouvir. E eu, quando eu fui para São Paulo, onde surgiu essa ideia minha de fazer os encontros de violeiro foi há 5 anos atrás, quando eu estive em São Paulo, lá na cidade de Jundiaí, e eu estava com o Ribas, né? O Ribas, que era compositor do Goiânia e Paranaense, compositor do Paulo Cruz e Eduardo, vocês estiveram junto com ele na televisão, né? E lá, o Vair Ferreira, que é de lá, né? Morou muitos anos em Jundiaí. E lá eu conheci a Genô, o Ribas, e a gente saía para os encontros de violeiros que acontecem lá naquela região. E lá eu tive essa ideia, falei, quando eu chegar em Rondônia, eu vou fazer encontros de violeiros, né? E a gente fez o primeiro na Bijote, o segundo foi no Parque das Emas, o terceiro no Clube dos 30, o quarto no Parque das Emas novamente. E eu falei, por que não fazer na minha região, lugar que eu moro aqui há 31 anos,
aqui na segunda linha, fazer com um encontro violeiro aqui, aonde eu vivi a minha infância, a minha juventude, aqui na segunda linha. E a última linha, você precisa bater um almoço. Depois eu ia pedir uma do Goiano para o Paranaense. Então faz duas. Isso, faz um proporri aí, né? Pagode em Brasília, Goiânia e Paranaense. E o Dominguinho, que eu chamo ele o Tião Carreiro de G Paraná. Mas ele tá mais pra Bezerra da Silva, viu? Tá? Moraes Montenegro, é com vocês agora, que eu toco essa viola. Beleza, pessoal, um abraço a cada um de vocês. Vamos fazer a nossa saideira. Fazer um poporri de pagode, incluindo um do Goiano também. Mais ou menos assim, ó. Se quiser cantar comigo, apareça com amigo, com prazer canto contigo e esperando. Aqui estou. Cantando coração triste com som, coração triste com som, aonde passamos cantando o som da nossa viola, o Brasil está dançando. Sapateia, sapateia, essa dança é nota mil, sapateia e bate palma com o Catira Brasil. Moraes e Montenegro também tem o seu lugar na tradição da viola morrer. Não vamos deixar. Valeu, pessoal. Um abraço a cada um de vocês. Obrigado. Beleza, moçada. Valeu. E tem muito violeiro pra frente aí.